Bom, começamos. Boa noite. Boa Boa noite. noite. Boa noite, Alain. Deixa eu só baixar um pouquinho o Boa noite, áudio Léo. aqui. Boa noite. Deixa eu só baixar um pouquinho o áudio aqui que ficou um pouco alto nas configurações. Boa Boa noite. noite. Boa noite, Alain. Deixa eu só baixar um pouquinho o Boa noite, áudio Léo. aqui. Pera aí, viu? Pronto. Vamos ver se está chegando gente. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu te colocar em tela cheia também. Gente. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu só regular o áudio aqui rapidinho. Bom, então vou começar, né? Vou começar a apresentação do Alan. Meu nome é Leonardo, vou ser o mediador da primeira live transmitida aqui pelo YouTube, através do perfil da coordenação. Essa é uma iniciativa da coordenação. Eu sou aluno de agronomia, né? Estou no sexto período e eu vou ser hoje o mediador dessa primeira live que vai ser transmitida aqui pelo YouTube. Nosso convidado é o Alan. O Alan é engenheiro agrônomo, graduado pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, em 2017. Ele fez intercâmbio pelo projeto Ciências Sem Fronteiras, de 2013 a 2014, na Universidade de Manitoba, Winnipeg. Depois você me confirma se é isso mesmo a pronúncia, no Tá. Canadá. Atuou com agricultores periurbanos e fez estágio em fazendas de uvas em Petrolina. Ele é mestre em engenharia agrícola na Universidade Federal Rural de Pernambuco, na linha de manejo de solo e água, e atualmente é técnico em segurança alimentar sênior no grupo Big. Então, você confirma aí, Elan, tudo. Se eu errei alguma coisa, você corrige Eu aí, tá bom? ia só falar da pronúncia. É, seria Universidade de Manitoba. Tem a entonaçãozinha por conta do idioma. E é isso, lá em Winnipeg, no Canadá. Acho que é basicamente isso. Eu trabalhei, Léo, desde a graduação com agricultores periurbanos, com a professora Rosimar, durante 1 ano e 9 meses, mais ou menos. É, na verdade, eu fui para o intercâmbio. Quando eu voltei, eu decidi que queria trabalhar com controle de plantas invasoras. Fiz 2 semestres de monitoria com a professora Angélica, controle de plantas daninhas, e depois migrei para a professora Rosimar. E passei 1 ano e 9 meses com ela, dando assistência técnica aos agricultores no entorno do CEASA. Eu não sei se o projeto ainda existe, mas quando eu estava lá, a gente trabalhou não só eu, mas outros alunos também de agronomia, junto com a professora, ajudando esses agricultores que, dentre as maiores dificuldades, eles tinham problema de manejo de pragas e doenças e problema também de irrigação. Eles faziam uma super irrigação e tinham muito problema de lixiviação de nutrientes, esse tipo de coisa. Então, foi uma fase da vida que eu aprendi muito. Se o pessoal hoje pensa que ah, eu não posso ir para o campo, eu não posso pegar na enxada, eu não posso fazer isso, fazer aquilo, acho que foi o período que eu mais aprendi durante o meu tempo na graduação, porque eu não estava com agricultor. Bacana, Alan. Então, minha experiência foi essa, e depois eu saí disso e fui fazer o ESO e fui para Petrolina trabalhar com uva. Trabalhei 3 meses numa fazenda de uva, lidando comercial, algo parecido com o que eu faço hoje, com uma parte do que eu faço hoje, mas era bem complicado. Era uma fazenda de uva que a gente tinha acho que 7 variedades na época, se eu não lembro, se eu não estou enganado. Nubia, Crimson, Thompson, Sugar One, não lembro. Eram 7. E a gente trabalhava exportando uva para a Europa, então eu lidava basicamente com cliente, com questão de importação e também com o mercado nacional. Estava em Petrolina, decidi que não queria mais ficar lá, então passei para o mestrado e vim fazer mestrado. Mas aí com foco de eu vou aprender irrigação para levar para a vida. E foi esse o que eu aprendi em 2 anos. Eu entrei com foco no mestrado e terminei. Mas acho que, na maneira geral, é isso. Legal, Alan. Bom, o pessoal tá entrando aí, né? A live vai ficar salva aí para quem perdeu essa primeira apresentação do Alan, mas no decorrer da live ele vai estar tá dando mais detalhes de toda a trajetória dele dentro da academia.
e vai contar as experiências dele agora no, na rede de supermercados em que ele atua, né? Ele é um técnico de segurança alimentar sênior do grupo Big e é um egresso, se formou em 2017 no curso de agronomia aqui da universidade, da casa, e posteriormente fez o curso de, fez a pós-graduação, mestrado em manejo de solo. E é isso, Alan. Vamos, pessoal, ficar à vontade aí para mandar pergunta, comentário. Podem ir comentando aí. Tá. Antes de eu Certo, Alan? falar, Léo, quando eu saí do mestrado, já estava no mestrado, inclusive, eu decidi que eu não queria mais vida acadêmica, tive uns problemas e decidi que não queria. Então eu fui atrás de mercado de trabalho. E foi difícil, foi. Quem chegar para mim e disser hoje que é fácil o mercado de trabalho, tá mentindo, porque não é fácil. Eu fiz inúmeras seleções, inúmeras. Inclusive fiz a da Bung para trainee, fui até São Paulo fazer a última fase. Fiquei entre os três melhores e até hoje não recebi resposta. Aí, até que um dia eu estava numa defesa de doutorado e vi uma publicação no perfil aqui da Coordenação da Agronomia, que uma rede de supermercados, até então eu não sabia quem era, nada, estava recrutando egressos de agronomia para trabalhar como técnico em segurança alimentar. Então eu fui atrás, mandei o currículo e esperei. E aí eu lembro que era o antigo Walmart, antes de ser Big. Me ligaram, só que eu perdi a ligação, então eu fui atrás da pessoa, descobri o telefone do gerente, eu liguei para ele, para o Fábio, que inclusive é meu gerente hoje, e falei com ele, disse que queria fazer a seleção e ele disse que eu ficasse aguardando, que eles iriam entrar em contato comigo de novo. Isso foi em agosto passado. E eu fiz a seleção, fiz todas as fases e no final o Fábio ficou entre eu e o técnico que está lá agora à noite, o Marlon. Inclusive é egresso da casa também. Ele é o sênior da noite, eu sou o sênior do dia. E quando eu passei no processo, o Fábio falou para mim que a disputa era muito acirrada entre eu e ele, que ele tinha gostado de ambos, e que eu aguardasse. Ele só falou isso: Alan, aguarda que a gente vai ver o que a gente consegue fazer. Está, aí não passei nessa primeira fase. Mas aí liguei para ele e disse: Fábio, eu queria agradecer, o processo foi muito enriquecedor, aprendi muito, muito obrigado pela paciência e pela compreensão. E fui fazer, e fui levar a vida normal. Ele falou uma coisa para mim, fez assim: se eu não lhe contratar como sênior, você aceita ser pleno? Eu disse sim. Ele tem certeza? Eu disse sim. É um cargo inferior para quem não entende a hierarquia. A gente tem os técnicos júnior, os técnicos pleno e os técnicos sênior. Na empresa hoje a gente tem dois, eu sou do dia e Marlon é o da noite. Então, eu esperei ele me ligar, quando foi em meados de novembro ele ligou, dizendo que tinha surgido a vaga. Fiz o processo de admissão da empresa e dia 10 de janeiro eu comecei em paralelo com o mestrado. Quando terminei, já estava na fase de escrever a dissertação e de corrigir, na verdade. Já falei com o meu orientador, pedi dispensa e pedi para o cancelamento da bolsa. E comecei, ingressei lá na empresa e estou até hoje, não me arrependo. Quando eu estava fazendo a seleção do Big, eu tinha passado para a Agritz, que é uma multinacional lá em Goiânia, ela é subsidiária da Mitsubishi. E eu acabei optando pelo Big, aqui do lado de casa. Então, para aquelas pessoas que pensam que o engenheiro agrônomo só pode trabalhar em fazenda, no interior, não. Eu trabalho no centro de Recife, dentro de uma empresa, exercendo a função de agrônomo. Na verdade, eu sou técnico de segurança alimentar, mas o que eu faço é basicamente trabalho de um agrônomo em pós-colheita, em controle de qualidade pós-colheita. E é isso. Hoje a empresa, eu tenho um suporte muito grande, eu tenho um gerente que é mesmo que um pai para mim. Tipo, não tenho que me queixar do Fábio, pelo contrário. Gosto muito dele e ele tem me ajudado bastante quando eu tenho dúvidas. Ele está sempre do meu lado, ele está sempre me apoiando. E ele é um gerente que me escuta muito. Então, por exemplo, chegou um item lá, a gente fez um laudo. Que como é que funciona? Só para deixar vocês cientes. A gente recebe os produtos, que a gente chama de FLV, são frutas, legumes e verduras. A gente recebe do fornecedor e, de acordo com a norma da ABNT, a gente faz um controle de qualidade para garantir que aqueles itens estejam dentro dos padrões estabelecidos pela companhia. Eu tenho limite para podridão, eu tenho limite para dano grave. Só para citar aqui o que seria dano grave, no caso o alho. Um alho que está xoxo, um alho que está brotado, um alho que está com corte. Então tem limites pré-estabelecidos pela companhia que, se o produto chegou dentro daquele padrão, ele é recebido, senão ele é devolvido. Então
a gente recebe os itens e faz um controle de qualidade. Baseado nesse controle de qualidade, a gente decide receber ou não. E o Fábio é daquele que me escuta aqui quando eu chego e digo: ó, Fábio, esse laudo aqui, o percentual tá alto, mas a gente pode tentar tratar de algum jeito. Vamos ver o que é que, se a carga tá toda assim ou se não tá. Então, tipo, ele é muito parceiro nisso. A gente tem um relacionamento muito bom. É, quando eu tô à noite, que eu trabalho durante o dia, eu lidero a equipe que faz recebimento. Não quer dizer que eu não faça recebimento, eu faço do mesmo jeito. Mas aí eu sou aquela pessoa que vai liderar a equipe, que se tem algum problema de qualidade, quem vai tratar sou eu vou ligar pro comercial, eu vou ligar pro fornecedor, para que a gente possa tentar tratar. Mas é bem, bem tranquilo. Pelo menos o relacionamento com a equipe é bem tranquilo. Durante a noite a gente tem uma equipe de 6 técnicos, mais ou menos. E durante o dia, para a FLV, a gente tem 3. Eu que sou sênior e mais 2 júniors. Lá com a equipe da gente. Então, essa é uma das coisas que eu faço. Essa é uma das. É, a gente faz recebimento. A outra, o que eu faço dentro da companhia hoje, é lidar com loja. Então, qualquer problema que a gente tem com loja, e aí está envolvido problema de qualidade, o item chegou na loja com problema, eu vou tentar resolver. Então, eu vou tentar dar um suporte. Eu sou hoje a pessoa que liga o centro de distribuição do Big às lojas. Então, qualquer problema que as lojas têm relacionado à FLV, eles me ligam, eles me mandam um e-mail, e a gente tenta tratar. E eu também faço visita à loja, eu vou acompanhar como é que está os produtos na loja, o que é que a loja está fazendo, se tem alguma coisa que está não conforme, e aí eu vou conversar com a loja para que a gente possa tentar melhorar e que a gente possa manter o padrão de qualidade da empresa. Bacana, Alan. Acho que é mais ou menos isso que eu faço. Tem outras coisas que eu faço, mas de uma maneira geral é isso. Muito legal. E você está há quanto tempo, Alan? Eu estou no Big hoje há quase 7 meses. E é engraçado porque eu entrei lá sem saber de nada. E eu olho para trás e eu faço, putz, hoje eu sei de um pouquinho de coisa. Não sei de muita coisa não, mas eu sei de um pouquinho. Então, é isso que eu digo para todo mundo. Quem está querendo entrar no mercado, esteja disposto a aprender. Eu sou engenheiro agrônomo, mas eu não vou fazer outra função. Não? A gente lá tem, a gente recebe carne, a gente recebe congelado. E quando eu entrei lá, eu disse ao Fábio, eu quero aprender. Então, tipo, hoje, se a gente tiver alguma emergência e tiver precisar, tem algum técnico que vai assumir o recebimento congelado, o recebimento de carne, eu vou tranquilo, porque eu deixei para o Fábio nítido que eu queria aprender e ele me deu a oportunidade. Não domino, como a galera que faz isso de segunda a sexta, de segunda a sábado, mas se eles precisarem, eu sei fazer. Então, você tem que estar disposto a querer aprender. Sair da zona de conforto e ir para aprender algo novo. Conhecimento é sempre bom. Então, tipo, eu não tenho, nunca tive problema com, eu não vou aprender nada. Se tá ali, se eu tenho a chance de aprender, eu vou pra cima e eu vou aprender. Então, é isso. Não sei se eu esclareci. Bom, bem legal, Alan. Bem legal conhecer um pouco da sua experiência aí no Grupo Big. E conta pra gente, o que você acha que na academia foi importante para você de aprendizado? Quais foram as oportunidades que você abraçou durante a academia? O intercâmbio te ajudou muito a abrir a sua mente, a questão profissional também, melhorou o seu idioma, que hoje você tem contato com empresas internacionais, né? O mestrado, o próprio ESO mesmo, né? Que para você, como você mesmo disse, foi um grande desafio, que realmente foi não foi nada fácil o seu ESO, né? Conta para a gente o que toda a sua trajetória hoje te fez construir para hoje conseguir dar o seu melhor no Grupo Big. Léo, quando eu entrei na graduação, eu lembro como se fosse hoje, até conversava com uma amiga minha, inclusive ela está fora do país, que eu queria fazer intercâmbio. Eu já tinha colocado na cabeça que eu ia fazer, não sabia como. Eu vou fazer e acabou, e tinha decidido. Então, tipo, eu sempre me esforcei para chegar atrás do que eu queria. Então, se eu coloquei na cabeça aquilo, eu vou fazer. Sou muito decidido em relação às coisas que eu tento fazer. Então, eu decidi fazer o intercâmbio e eu lembro que eu tinha escolhido Portugal. Lá eu não estou te ouvindo, não sei se deu algum problema. Ah, tu colocou mudo. Beleza. Eu lembro que eu escolhi para ir para Portugal com o pessoal porque tinha medo do idioma, eu não falava inglês na época. Então, coloquei Portugal e arrisquei.
fiz todas as provas de seleção. No meio do programa, no meio da chamada, o governo decidiu que a gente não ia mais para Portugal e que a gente escolhesse qualquer país de língua inglesa para estudar, que eles pagariam curso de inglês e que se a gente estivesse dentro das normas do programa, eles iriam pagar. Então, eu decidi ir para o Canadá, tinha Estados Unidos, Canadá, Austrália, e eu acabei optando pelo Canadá pela qualidade de vida. E fui para lá e não me arrependo. Cheguei lá com inglês básico, acho que básico, básico, básico. Mal sabia dizer good morning da vida. E depois de 4 meses eu conversava com um mendigo na rua. Eu coloquei uma meta que eu vou ficar fluente, eu vou aprender. E coloquei meta na vida e aprendi. Quando eu voltei pro Brasil, na universidade lá no Canadá, eu tive a chance de estagiar 15 dias numa fazenda de soja, numa cidade chamada, meu Deus, Rosser. Lembrei agora, em Rosser, com o pessoal, e tipo, tive a chance de aprender, era no final de safra, eu tava com uns 15 dias vagos, então eu fui aprender. Na universidade, me juntei com um professor, a gente desenvolveu artigo, aproveitei o meu intercâmbio da maneira mais proveitosa possível, fiz o máximo do meu intercâmbio. Quando eu voltei pro Brasil, eu tinha falado antes, eu fui trabalhar com a professora Angélica, fiquei com ela 2 semestres, dando monitoria de plantas invasoras. Só que eu via que era muito limitado o que eu estava fazendo, que eu estava me limitando muito. Então, eu queria algo mais, eu queria correr atrás. Então, eu conheci a professora Rosimar, que hoje se tornou uma amiga, mais que uma professora, e fui trabalhar com agricultores periurbanos. Para quem não sabe, agricultores periurbanos são aqueles que produzem comida dentro da cidade. Ali no entorno do Ceasa, entre 2, 3, 2, 1, em agricultores que produzem alimentos. Então, esses agricultores tinham dificuldade com, já junto com o governo do estado, junto com a FADURP, criou esse projeto, onde eles escolhiam o estudante de agronomia para trabalhar com esses agricultores. Eu passei um ano, acho que foi 1 ano e 9 meses lá com a professora, saí de lá por conta do ESA, mas aí era de segunda a sexta, com a mão na enxada, sentando com o agricultor e tipo, não é porque eu tô na academia, não é porque eu tô adquirindo conhecimento que eu posso chegar no campo e chegar com arrogância ou com prepotência para o agricultor. Ele tá ali há 50, 60 anos. Ele pode não ter o conhecimento técnico, mas ele tem o conhecimento empírico. Então, eu trabalhei com os agricultores, tive a chance de publicar 2 artigos num congresso que teve na Itália em 2018. Eu ia para a Itália, mas aí eu entrei no mestrado, acabei não dando certo. 2017. E quando eu estava terminando o ESO, eu queria trabalhar com fazenda de uva, queria trabalhar com exportação, queria trabalhar com agronegócio. Estava naquela fase da vida do eu quero. Então eu comecei a ligar para fazenda. Achei um contato de um ex-aluno da Rural, que era amigo de um professor da Rural. Então saí ligando de um para o outro, eu consegui o contato com ele e fiz uma entrevista. E o que me fez ser contratado, vou ser bem sincero, foi o inglês. Eu lembro que eu ouvi do dono da empresa, Alan, a gente não tem a vaga aberta hoje. A gente não tem a vaga que a gente tem para estagiário. Só que seu currículo é muito bom para eu lhe deixar de fora da empresa. Então eu vou abrir uma vaga só para você. Aí eu passei 15 dias aqui na sede da empresa, que é aqui em Boa Viagem. E depois eu fui para Petrolina. Passei 3 meses, mais ou menos, lá. Trabalhando direto com comercial, com exportação, com importação, lidando com clientes. Quando eu tinha um tempinho livre, que era muito raro, eu pegava o carro da empresa e ia para o Parreiral para aprender a fazer poda, entender como é que funcionava a fazenda, para entender do negócio de uma maneira geral, não ver só aquela visão micro que eu tinha quando eu estava no escritório, que era só comercial, cliente, isso. Mas o que é que estava acontecendo no campo para eu chegar no cliente e dar problema? Então, eu queria ter uma visão macro. Eu saía, pegava o carro e ia para o campo para aprender. Os raros finais de semana que eu ficava em Petrolina, que eu geralmente vinha para Recife, eu aproveitava para estar no campo com o pessoal, aplicando, vendo eles aplicarem defensivos, fazendo adubação. Aí, quando eu estava lá, eu vi que tinha uma coisa que eu, como engenheiro agrônomo, não dominava, que era irrigação. Então, me inscrevi para o mestrado e fiz a seleção. Passei, vim para o mestrado. Trabalhei 1 ano e... Contando as disciplinas, com o mestrado deu 1 ano e 9 meses, 1 ano e 10 meses. Não chegou a dar 2 anos, não.
Durante o mestrado, o inglês me favoreceu muito, mas muito, muito mesmo. Ao ponto de todos os artigos que tinha na, que a professora mandava para a gente em inglês, eu traduzia para o pessoal para a gente poder estudar. Durante o mestrado, quem me acompanha no Instagram sabe, no Facebook, eu tive a chance de me inscrever para um desafio internacional lá em Pordenone, na Itália, que chama Urban Farm. E eles tinham uma área bem antiga em Conegliano e eles pediram para a gente revitalizar do ponto de vista agrícola, que eu pegasse aquela área e fizesse produzir alimento. Então, quando eu estava lá nesse projeto, a gente entrou meio que despretensioso, fomos eu, o Ricardo, que agora está fazendo mestrado na Espanha, a Estela, que era doutoranda da Rural, e o Éder também, que era doutorando da Rural na época. Então a gente se inscreveu e meio que sem pretensão, passou da primeira etapa para a segunda, para a terceira, e quando viu, chegou a mensagem para a grande final, que seria lá na Itália. Então, graças à Rural também, aí eu tiro os méritos da reitora, a professora Maria José, ela ajudou muito, a gente levantou o dinheiro. Eu lembro que ela chegou para mim na terça-feira e disse: você vai para a Itália no domingo. Eu: oi, professora. Ela disse: o dinheiro está aqui, compra passagem de avião, pega o avião e vá. Então eu peguei o avião e fui lá para a Itália, e a gente ficou em quinto lugar no mundo, e eu ganhei o prêmio de melhor apresentação oral. O congresso foi todo em inglês, porque eu não falo nada em italiano. Eu dizia lá na Itália: eu paro niente, você fala nada. Então, tipo, o congresso era todo em inglês, então, tipo, ajudou muito. E quando eu voltei pro mestrado, quando eu voltei da Itália para cá, eu voltei com outra visão, conversei com muita gente lá, gente do mundo todo, tinha gente do Egito, da Rússia, então, tipo, eu tive a chance de conversar com muita gente, e eu vi que o que eu estava fazendo no mestrado não estava me deixando satisfeito do ponto de vista pessoal e do ponto de vista profissional, que eu estava me limitando muito. Aí foi quando, Léo, eu comecei a correr atrás de fazer aplicações para entrevistas de emprego, correndo atrás de empresas que estivessem recrutando, grupos no WhatsApp. Então, tipo, eu saí realmente correndo atrás porque eu sabia o que eu queria. Eu sabia que eu não queria terminar o mestrado e ingressar no doutorado. Eu não tinha essa opção na minha vida. Eu dizia: eu vou trabalhar de qualquer outra coisa, até de comissário de bordo no aeroporto, mas eu não vou ser... não vou pro doutorado. Não quero. Não quero. Então, tipo, foi algo, uma decisão tomada, uma decisão... Todo mundo me criticou que, você deveria ir pro doutorado, você deveria ir pro doutorado, você deveria ir pro doutorado. E só que eu sabia que eu não estava feliz fazendo o que eu estava fazendo. E a minha saúde psíquica, a minha saúde emocional vale muito mais a pena do que um título. Não me arrependo de ter feito mestrado. Não julgo aqueles que vão pro doutorado. Para mim, não era o que eu queria. Não era o meu momento. Talvez daqui a 2, 3, 4, 5 anos eu volte. Mas eu não tenho pretensão nenhuma hoje, eu tô muito feliz com o que eu faço. Sou realizado com o que eu faço. Tem os estresses, tem, como qualquer outro emprego tem. Mas eu gosto muito, muito, muito do que eu faço mesmo. Gosto da companhia. A equipe que a gente tem é muito, muito tranquila. A gente trabalha realmente muito unido. E a gente é realmente uma equipe. Se tem qualquer problema... aconteceu um problema em outro departamento, a gente vai e ajuda. Então, tipo, não é aquela coisa de... Tem os técnicos que trabalham no resfriado, tem os técnicos que trabalham com FLV. Não, todo mundo trabalha junto. Tem pessoas que são mais especializadas no FLV e tem pessoas que são mais especializadas em resfriados. Então, mas é basicamente isso que eu faço hoje, eu digo a você. 100% das oportunidades que se abriram para mim, profissionalmente falando, tiveram inglês como ponto-chave, como ponto principal. Eu digo para todo mundo hoje que inglês não é mais diferencial, inglês é algo necessário. Qualquer entrevista de inglês, qualquer entrevista de emprego que você for fazer, hoje em dia, eles vão exigir que você fale inglês. Tem uma pergunta aqui, eu tô vendo aqui na live, Isabel falando, fala dos perrengues. Pois é. Eu tive dificuldades, e muito, durante o mestrado. E muitas, não foi pouca não. Inclusive, eu não queria ter que entrar no assunto, mas a Isabel perguntou, eu tô checando os comentários aqui. Ela falou, eu tive inclusive que repetir meu experimento, acho que umas 6 vezes. 6 vezes mesmo. Então, tipo, não dava, não tinha sossego. Enfrentei perrengue, corri atrás, mas quem me acompanha
sabe, quem me acompanha em redes sociais, para vocês terem ideia, pessoal, eu fiz uma entrevista na Bung, eu saí de Recife no domingo de manhã, passei o dia fazendo a seleção da Bung em São Paulo e voltei para Recife à noite, porque no outro dia de manhã eu tinha experimento para tomar conta. Então, não é flores, não pense que ah, ele saiu, ele fez intercâmbio e foi mil maravilhas, não. Teve estresse do mesmo jeito, foi pesado do mesmo jeito, a distância é um problema. Por mais que você diga, ah, eu vou morar fora, eu vou morar num país novo, eu vou aprender o idioma novo. Ótimo, é muito, muito bom isso. Mas aí você tem que colocar em consideração que você vai estar longe da sua família, que você vai estar longe dos seus amigos, que você vai estar vivendo num país que a cultura é completamente diferente, se adaptando a um idioma que é completamente diferente do seu, e que você vai ter que fechar o olho e dizer assim, eu tô aqui, eu vou ter que aproveitar ao máximo. Então você tem que ter muita maturidade para poder lidar com isso. Trabalhar com agricultor não foi fácil, principalmente você chegar novinho, estudando de agronomia, tem aquela coisa de, ah, ele é arrogante, ele é prepotente, até você conseguir quebrar isso com o agricultor e conseguir estar lá trabalhando com ele tete a tete, é complicado. Mas eu acho que é isso. Tem uma pergunta do Henrique aqui embaixo, que ele está perguntando de que forma eu uso inglês no Big e onde eu quero chegar na empresa. Valeu pelo que tu falou, Henrique, aqui nos comentários. Eu uso... Principalmente porque o Big, ele era um... A gente pertencia ao Walmart antes. Então, tipo, muita coisa da empresa ainda usa inglês, ainda é necessário usar inglês e tem muita questão de importação. A gente importa muito produto, então a gente tem treinamento em inglês, a gente tem treinamento em espanhol. Então, eu realmente uso inglês com uma frequência muito grande. A gente tem muito treinamento sobre pós-colheita, sobre armazenamento de produtos importados, que são em outros idiomas e, como todo mundo sabe, inglês é o idioma universal. Tem me ajudado muito, pessoal, mas muito, muito, muito mesmo. E onde eu quero chegar? Onde eu quero chegar é uma boa pergunta. Eu tive essa pergunta faz um mês atrás com o meu gerente. Eu quero chegar a um cargo de direção. Eu quero sair de sênior, subir para gerente, gerente nacional e depois um diretor. Mas aí o foco é realmente crescer. Eu quero correr atrás das oportunidades que a empresa me oferece. E o Big valoriza muito pessoas que se qualificam, pessoas que estão dispostas a aprender, que estão dispostas a enfrentar desafios. Então, para mim é muito gratificante fazer parte de uma empresa dessa. Gosto muito, muito, muito mesmo. E para aqueles que perguntam, se eu trocaria o Big por outra, hoje não. Hoje eu estou feliz com o que eu faço. O professor Antônio perguntou assim, deixa eu ler aqui para você. Alan, tá. Há alguma proposta do Grupo Big a você, por ser agrônomo, quanto à possibilidade de incremento no setor de hortifruti da rede? Professor, tem e não tem. Como é que eu poderia dizer isso? A empresa ela é muito transparente, na verdade... Ela deixa claro que pessoas que se destacam, que pessoas que têm qualificações podem sim crescer. Quando eu entrei na empresa, eu fui contratado para fazer o que eu faço hoje, que é visitar a loja, ver o problema que a gente tem, questão do controle de qualidade. Mas o Big, ele tem perspectivas de crescimento, como qualquer outra empresa. A gente quer se consolidar como o maior grupo varejista do país, eu espero que a gente consiga. Então, tem sim chance de crescimento, mas aí durante essa pandemia, o mercado meio que está balançado. Graças a Deus, para a gente, como rede varejista, está tranquilo. Mas sim, todos os funcionários da empresa, eles são estimulados a crescer. E eles são estimulados a querer mudar de cargo, a querer progredir na empresa. É uma empresa que valoriza muito profissionais que são qualificados e que querem se qualificar. Eu acho que eu respondi a pergunta. Vou pedir para o pessoal continuar mandando perguntas aqui, porque essa interação é bastante importante para o enriquecimento da live, né? E eu vou fazer logo uma minha aqui. Alan, quais foram as principais coisas que você teve que abrir mão durante a graduação, especialmente durante o mestrado também, né? Que foi bastante decisivo. Para você poder chegar nesse ponto que você está hoje, né? O que foi que você teve que deixar para trás, as pedras do caminho, para hoje você poder ter um pouco mais
de conforto, de tranquilidade, né, de ter conseguido um bom emprego. Léo, eu vou ser bem sincero contigo. Eu não abri muito mão, tipo, eu abri mão de algumas coisas assim, mas eu sempre fui muito daquele. Eu vou estudar, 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 mas eu vou estudar de segunda a sexta. Sábado, domingo é meu. Eu vou sair, eu vou viajar e vou curtir do mesmo jeito como todo mundo. Mas aí você acaba abrindo mão de uma festa durante a semana, você acaba abrindo mão de uma saída que você quer dar com seus amigos, porque você tem realmente que entregar prazos. E quando você decide entrar para a vida acadêmica, ou até mesmo durante a graduação, quando eu entrei na Rural lá em 2011, faz tempo, entrei na Rural em 2011, agosto de 2011, era uma realidade completamente diferente. Porque, primeiro, eu fui o primeiro da minha família a conseguir passar numa federal. Então, já vem por aí. Quando eu entrei, ninguém entendia a rotina, porque eu saía de casa, acho que 11, 10 e meia da manhã e voltava 8 horas da noite, quando eu conseguia chegar nesse horário. Eram, acho que, 6 conduções por dia. Era bem complicado. Então, se eu for falar da graduação da maneira geral, foram noites sem dormir, foram finais de semana estudando, tinha que estudar. Nunca gostei de estar de véspera de prova. Fiz, mas nunca gostei. E durante o intercâmbio, acho que durante a graduação, da maneira geral, o que eu tive que mais abrir mão foi o conforto da minha casa, o conforto do meu país, para aprender o idioma novo, para mudar de país. Eu lembro como se fosse hoje. Se você me pedir para contar, segundo por segundo, aquele dia eu lembro. Eu lembro que eu estava na Rural, na terça-feira, fazendo uma prova de... acho que entomologia era isso, eu não lembro o nome do professor agora, era um senhorzinho, acho que ele já tinha 80 anos. Fui fazer a prova na terça-feira, saí da Rural, fui pra casa de campo comprar dólar, vim pra casa, fiz mala nas pressas, dormi, acordei na quarta-feira e tipo, parecia que não tava acontecendo. Eu digo a vocês que a ficha pra mim caiu quando eu entrei no avião, fecharam a porta e eu disse, putz, agora é um ano e meio fora. Quando chegou lá, eu cheguei em Toronto, minha mala foi extraviada, eu não falava inglês, eu tive que tentar resolver. Cheguei no IPEG, não tinha ninguém, não conhecia ninguém, era um país completamente diferente. Na rua só estava barulho, não entendia nada, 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 era só barulho. Então, tipo, foram noites sem dormir, foram dia das mães que eu tive que passar estudando, que eu tive que passar longe, férias. Então, tipo, hoje eu posso chegar para você dizer assim, ó, se eu quiser viajar amanhã, eu tenho condições de ir. Não recebo rios de dinheiro, não. Mas se eu quiser trocar de telefone daqui a 2 meses, eu consigo guardar dinheiro e trocar. Então, eu acho que você tem que abrir mão, sim, de algumas coisas. De festa, de balada, mas você tem que se qualificar, você tem que escolher. Eu tenho sempre isso comigo, eu trabalho de segunda a sexta. Vão abrir sessões de trabalhar final de semana? Vai. Mas eu trabalho segunda a sexta. Então, tipo, eu tenho que dar o meu máximo segunda a sexta. E sábado, domingo é meu. Eu posso viajar, eu posso curtir, eu posso fazer o que eu quiser no meu tempo livre. Então, para aqueles que pensam que a graduação é tempo de descansar e que eles têm que correr atrás de estágio, eu diria que não. A hora de correr atrás de estágio é durante a graduação. A hora de ganhar conhecimento é durante a graduação. A hora de fazer aquele networkzinho é durante a graduação. Porque o profissional que você é durante a graduação vai refletir no mercado de trabalho. A pessoa dedicada que você é durante a graduação vai refletir. Vou só dar um exemplo que aconteceu. Quando eu fiz a seleção para a empresa lá em Petrolina, ligaram para professores da universidade perguntando como é que eu era. Se eu gostava de estudar, se eu não gostava, se eu era... como é que eu poderia dizer? Se eu era comprometido com o que eu fazia, qual eram as minhas notas, se bem que a nota vale... tem tanto peso, mas como era o Alan, aluno, com certeza realmente valia a pena me contratar. Então, eu digo que durante a graduação, eu pude aproveitar o máximo, que eu trabalhei com agricultor periurbano, que eu vi de tudo, eu trabalhei controle de plantas invasoras, e durante o mestrado eu trabalhei com irrigação. Então, eu fiz um pouquinho de cada coisa, não sou expert em tudo, mas eu vivi um pouquinho de cada coisa. Então, se você está no primeiro semestre agora, faz um estágio com o que quer que seja, só para tu ganhar conhecimento e vai galgando. Ah, Alan, não gostei disso aqui. Muda, dá tempo. Mas, tipo, não deixa passar
a chance não, porque a galera acha que ah, eu só estudo à tarde, então eu só tenho que estar na rural. E segunda a sexta, das 13 às 18. Não. Você tem que estar na rural de segunda a sexta, das 8 ou das 7 até as 18. E abre mão da tua manhã, seja para estudar, seja para estar com um professor, seja para estar fazendo uma pesquisa, para o que quer que seja, mas você tem que realmente estudar. Não de se matar, mas e não estudar para passar em prova. Estudar para entender o que está fazendo. Passar em prova é... Eu penso que, para mim, é meio que irrelevante. É, tipo, você tem que aprender realmente o que você está aprendendo, porque você vai ser cobrado mais para frente. Acho que é isso. Bacana. É, o pessoal tá, tem gente entrando agora aqui ainda, né? Tem aqui uma mensagem do professor Edivan. Parabéns, Alan. Sempre muito focado. O professor Antônio aqui dizendo que eu também não gosto de perguntar, né? A disciplina é fundamental. Você deixa isso muito claro com a sua fala. Parabéns. É, então, na verdade, é isso, né? O que você relata, né, por experiência própria, que não precisa abrir mão de tudo, né? O importante é o equilíbrio. Às vezes, o difícil é encontrar o equilíbrio, né? Porque até o próprio ato de você sair, se divertir, encontrar amigos, um aniversário, uma viagem, isso também faz parte da assimilação, do crescimento, né? As experiências que paralelas ocorrem de lazer, elas são importantes, né? Quando então, eu fui para a Itália, só desculpa te interromper, quando eu fui para a Itália no passado, o congresso acabou na quinta, foi, era por volta das 3 da tarde. Eu decidi que eu não ia voltar para o Brasil na sexta. Eu disse, não vou voltar, vou voltar para o Brasil no domingo e vou aproveitar. Fui para a Itália, fiz meu trabalho, apresentei, coisa, trouxe tudo para o Brasil e tal, mas tirei 2 dias de lazer. Fui andar em Veneza, que vi minhas fotos no Instagram, sabe? E fui aproveitar. Então, tipo, eu consigo equilibrar os dois. Eu tenho coisa para fazer, mas eu também vou descansar. Então, tipo, senão você surta. A graduação é muita coisa. Os primeiros períodos até que são mais tranquilos, mas quando chega sexto, sétimo, oitavo, é muita coisa que você tem que estudar e vai exigir todo aquele conhecimento que você tinha lá no passado. Então, se você não fez o ciclo básico, que eu digo que são os 4 primeiros semestres do curso bem, chega lá na frente, você vai ser cobrado. Tem muita coisa hoje que eu olho e faço, putz, velho, mas isso está acontecendo porque dentro da célula aconteceu isso, então eu lembro lá das disciplinas que eu paguei no primeiro e segundo semestre para poder conseguir relacionar com o que está acontecendo. Bacana. Bom, Alan, conta pra gente um pouquinho mais sobre sua experiência aí no Grupo PIG, né? Como é que foi que você chegou até essa vaga? É importante a gente conhecer. Pois é, quando eu decidi, Léo, que eu queria trabalhar no mercado privado, que eu queria sair da vida acadêmica, eu disse para mim mesmo que estava na hora de correr atrás. Então eu comecei a... Tudo que era grupo... De WhatsApp, de Facebook, que tem lá, vagas para agronomia, eu comecei a entrar. E uma coisa que eu escutei, uma frase, nunca esqueço. A gente tem que usar o LinkedIn, aquela lá, rede social, mais tempo do que a gente usa Instagram ou Facebook durante o dia. Porque sua rede de contato está ali, você tem que começar a adicionar pessoas, a procurar pessoas-chave e começar a adicionar, e começar a fazer o network para quando você colocar lá, estou precisando de emprego ou estou aberto a contratações, para que as pessoas vejam e queiram me contratar. Então, procura pessoas que tenham afinidade com aquilo que você trabalha. Por exemplo, eu queria, no início, trabalhar com irrigação. Então, Netafim, Asbronol, eu comecei a adicionar o pessoal que tipo, tem até hoje no LinkedIn. Mas, voltando à pergunta, quando eu decidi que eu não queria mais, eu comecei a entrar e comecei a fazer um monte de seleção. Mas era um monte, não era uma nem duas, não. Levei muitos não na cara. E eu lembro que tiveram outras entrevistas que eu não consegui fazer. Eu passei para a final em várias. Mas eu não consegui aí porque, por exemplo, eles ligavam hoje e eu tinha que estar em Goiânia, ou eu tinha que estar em Porto Alegre, ou eu tinha que estar no Rio de Janeiro amanhã. Então, era impossível na época por questão de financeiro. Então, quando eu fiz a do BIG, que ainda era o Walmart na defesa da seleção, eu estava numa defesa de doutorado e eu vi só o post na página da coordenação da agronomia. Acho que foi a Ana Paula que postou, dizendo que tinha uma empresa, um grupo varejista que estava procurando engenheiros agrônomos e que a gente tinha que mandar o currículo até 2 horas da tarde, ou até 1 hora da tarde, não lembro. Eu estava com o computador, abri o computador, já tinha o currículo pronto,
editei e mandei. Não esperava nada. Depois eles me ligaram, eu não podia atender. Aí descobri que era a ligação da empresa. Saí para a coordenação de egressos da ida rural, conversei com a pessoa ligou para o gerente, eu falei com o gerente no telefone, ele disse que eu tivesse calma, que eles iriam entrar em contato de novo comigo, e demorou uns 10 dias, e eu fui fazer a entrevista. A entrevista foi bem tranquila. Outra coisa que eu queria deixar bem ciente, todas as entrevistas que eu fiz, todas, sem exceção nenhuma, eles vão olhar seu currículo, eles vão olhar seu... a experiência que você tem, bom, mas eles vão ver se você tem um perfil da empresa. Então, o que é que eu digo com o perfil? Você tem o que a empresa está buscando. A empresa precisa de alguém para liderar, ela precisa de um líder. Então, pessoas que são receosas, pessoas que não falam o que pensam, lógico, de maneira respeitosa, lógico que sem usar de arrogância nem qualquer outra coisa, mas pessoas que não se mostram, que não sabem se vender, é um problema. Então, minha entrevista com o Fábio, acho que durou mais ou menos uma hora. E ele perguntou das experiências pessoais que eu tive, das experiências profissionais que eu tive, e se eu estava disposto a mudanças, e se eu estava disposto a aprender. Eu tenho um problema, eu, Alan, sou muito seguro em relação a inúmeras coisas, eu sou extremamente seguro. Mas quando eu estou resolvendo um problema, eu tento não mostrar insegurança, para aquelas pessoas que trabalham comigo. Eu tô por dentro tremendo, mas tipo, por fora eu tô mostrando que eu tô bem, que eu tô confiante, e eu tento passar confiança para quem tá me ouvindo. Então, para aquelas pessoas que dizem, ah, Lama, mas eu sou insegura, eu tenho medo de falar em público, vai treinando em casa. Veste um personagemzinho quando precisar falar, porque isso vai ser importante. O que vai fazer você ser contratado, ou eu ser contratado quando a gente disputa a mesma vaga, é como eu me portei na entrevista, porque pessoas que têm a mesma qualificação ou pessoas que têm qualificação inferiores à da gente conseguem ser contratadas e a gente não, porque eles se deram melhor na entrevista, eles tiveram maior jogo de cintura, eles conseguiram mostrar mais confiança durante a entrevista, e que é, eu digo a você, 90% da sua contratação tá ali, você e o RH, no meu caso, eu e o meu gestor. Então, tipo, a gente tava tete a tete e foi bem tranquilo, ele me deixou bem, bem confiante, bem tranquilo mesmo. Então, para aquelas pessoas que têm algum problema de confiança, só vai. E, Alan, mas eu não achei o emprego dos sonhos, eu quero trabalhar com irrigação, mas não tem vaga para irrigação, vai trabalhar com fertilidade do solo, vai trabalhar com manejo, vai trabalhar como vendedor. Mas sempre com aquela meta de aonde eu quero chegar. Hoje eu cheguei onde eu tô. Hoje eu sou técnico de segurança alimentar sênior. Primeiro emprego, diga-se de passagem, e eu já fui contratado como sênior. Então, tenha meta. Ah, eu quero chegar em tal lugar, mas o que é que eu preciso fazer? Cria o que a gente chama de checklist na cabeça. O que é que eu preciso fazer para chegar nesse lugar? O que é que eu preciso fazer para alcançar aquela empresa, para alcançar aquele cargo? E se não é... Eu vou só usar como exemplo... Se não é o Big, vou usar a empresa que eu trabalho, que seja um Carrefour, que seja um Pão de Açúcar, que seja um Atacadão, mas você tem que começar, você tem que dar o primeiro passo. O primeiro passo é sempre o mais difícil. Mete a cara e vai. Só vai. Ah, mas eu não sei. Primeiro, tira da cabeça esse eu não sei. É isso que eu digo para todo mundo. O não sei não existe. O único... Seu maior inimigo, na verdade, é você mesmo. Eu lembro quando eu fui fazer seleção da Bung, eu fui lá para São Paulo, e eu cheguei lá, a galera, eu tenho um pós-doc nisso, eu falo 7, 8, 9 idiomas, e... Beleza. Quando eles chamaram lá para frente, as pessoas que foram selecionadas, fomos eu e mais duas meninas, uma do Maranhão e uma de Porto Alegre. A gente foi pra entrevista final, a entrevista demorou mais ou menos 40 minutos, e... as pessoas que foram escolhidas eram pessoas que só tinham inglês, porque era o que a vaga exigia. A vaga na época exigia inglês, era para ser trainee. Então, eu lembro que na minha entrevista, ele perguntou para mim assim o seguinte: Alan, se eu não te contratar como trainee, tu aceita ser analista? Te contratar como analista? Eu disse sim. O senhor pode me contratar como zelador, mas eu sei onde é que eu quero chegar dentro da companhia. Então, estejam dispostos. Ah, mas eu quero ser contratado como
engenheiro agrônomo, ah, eu quero ser contratado como gerente, ah, eu quero ser contratado como diretor. Gente, ninguém começa como diretor, ninguém começa como gerente. Então, tipo, é melhor tu aceitar um cargo menorzinho e ir subindo na empresa, mostrando que você tem competência para chegar naquele cargo, do que tu receber um cargo de gerência e depois fazer alguma besteira e ser demitido, e aí? Então, o que eu digo para todo mundo hoje é: se a empresa tá te contratando para a seleção foi para um cargo de sênior, e eles não têm a vaga para você, mas eles gostaram do teu perfil e estão te oferecendo um pleno, aceita. E depois mostra dentro da companhia que você pode ser um sênior. E eu garanto para você que na primeira oportunidade que tiver, a empresa vai te contratar. Vai te promover, desculpa. Primeira oportunidade, ela vai te promover. Mas você tem que mostrar competência, você tem que mostrar disponibilidade para a empresa. Ah, mas eu tô cansado. Ah, mas eu tô com sono. Ah, mas eu tô com isso e com aquilo outro. Você é contratado pela empresa. Então, de segunda a sexta-feira, naquele horário específico, você vai ter que dar o seu melhor. E nunca fazer só o mínimo, nunca fazer só o que me pedem. Vai sempre além. Corre atrás do que tu quer. Mostra para o teu gestor que ele é aquele técnico que ele pode contar contigo na hora que ele precisar. Se ele precisa que tu vá... Ah, tu tá aqui em Recife, eu vou usar o exemplo de um amigo meu, ele até tá na live, Wagner. Tu tá aqui em Pernambuco hoje, eu preciso que tu vá amanhã pro Rio de Janeiro. Só vai. Vai ser complicado? Vai, não é fácil não. Não é fácil pra ninguém, mas só vai. Você tá ganhando pontinhos ali. E é muito mais fácil o teu gestor contratar alguém, ou promover alguém que ele já conhece, de que alguém do zero. Então, se ele sabe que ele tem um técnico que tá ali do lado, e que pode não ter tanta qualificação para aquele cargo, mas tem competência para aquilo, ele vai arrumar um jeito de te promover. Pode ficar tranquilo. Então é isso. Eu acho que eu respondi a tua pergunta, Léo. Acabei falando demais, na verdade. Só queria saber se a galera tem alguma pergunta. Se tem, vai deixando, que tá subindo aqui. Eu vou respondendo na medida do possível. Isso. Exatamente. Não, você realmente... contou sua experiência, é muito importante para a gente. O intuito dessa live é justamente essa, né? É justamente essa, de poder, da gente absorver um pouco das experiências do pessoal que já foi para o mercado, né? E para a gente poder, na verdade, se projetar também para um futuro, avaliar o que a gente está fazendo na graduação, que está deixando de fazer, que está permitindo ou não permitindo que a gente alcance esses objetivos que a gente deseja, né? Ou quanto de importância tem esses objetivos que você tem na sua vida, né? Então, a ideia é justamente essa, você conseguiu transmitir muito bem. O exemplo do Wagner é bem legal também, inclusive o Wagner vou convidar, já vou reforçar o convite, né, para ser o próximo convidado aqui dessa série, do primeiro emprego, né, bastante legal a experiência dele também, e é isso, basicamente, né, o professor Antônio comentou aqui, né, um momento de formação não apenas profissional, mas formação pessoal, principalmente. E realmente é isso, né? Em paralelo com a formação técnica, é importante desenvolver também outras habilidades que vão te render uma vantagem a mais numa contratação, né, eventualmente. Isso. É importante ter o diferencial. Deixa eu ver aqui. Entendo os ganhos de cada fase da sua vida, mas tendo o entendimento que tem hoje, teria investido no mestrado como investiu? Ficou complicado. Acredita que se tivesse saído antes para o mercado de trabalho, teria sido mais vantajoso? Professor, essa pergunta é bem complicada de responder. Eu não me arrependo do mestrado, de maneira nenhuma. Viveria de novo, viveria com todos os estresses, com todos os aperreios, com todos os perrengues que eu vivi, viveria de novo. Não sei se seria mais vantajoso para mim essa questão de ter ido direto para o mercado de trabalho. Eu acho que não. Eu acho que eu precisava do amadurecimento que o mestrado me deu. O amadurecimento de tomar conta de um experimento de... Porque a visão que a gente tem na graduação é muito de eu tenho que aprender aquilo e só aquilo. Eu tenho que aprender a passar na prova. E no mestrado, não. Eu tenho que aprender e, muitas vezes, ensinar para os outros, já dominar o assunto. Eu tinha uma disciplina de estágio de docência que auxiliava o professor com aulas práticas. Então,
Eu diria que, para mim, eu, Alan, posso falar por mim hoje. Eu não me arrependo de ter feito mestrado de maneira alguma. Mas eu queria ter tido a chance de ir para o mercado de trabalho mais cedo. Sim. Eu acho que você tem que ter metas na vida. E não colocar nada como segundo plano, do tipo, ah, se eu não passar no mestrado, eu vou para o mercado. Ou, ah, se eu não conseguir nada no mercado, eu vou pro mestrado. Não. Eu, quando entrei no mestrado, eu sabia que eu queria aprender irrigação. E foi o que eu fiz. Então, vai de cada um. Tem pessoas que acham que o mercado de trabalho é complicado. Tem pessoas que acham que o mestrado é complicado. É, eu tive a chance, se eu quisesse ter ficado lá em Petrolina, na Fazenda de Uva, eu poderia ter ficado, porque eu tive a chance de ser contratado. Eles fizeram uma oferta e, por problemas pessoais e problemas também de deslocamento, eu preferi ficar aqui em Recife. Preferi não aceitar. Então, se eu tivesse tido uma oportunidade boa, eu não teria ido para o mestrado, sim, não teria ido, mas também não me arrependo de ter feito mestrado. A experiência que eu tive na pós-graduação foi muito válida e muito boa. Então, então eu digo para vocês que vale a pena sim fazer mestrado. Vale a pena desde que você tenha metas na vida. A minha era aprender irrigação. Eu aprendi. Se você não se vê na pós-graduação, se você não se vê fazendo experimentos, escrevendo artigo científico, digo para você que não vale a pena. Não vale a pena, não. O estresse da pós-graduação é muito alto. Muito alto mesmo. Só quem está passando pelo processo todo sabe o que é que a gente passa. Então, não pensem que mestrado é mil maravilhas e que uma bolsa de R$1.500, que é a bolsa do mestrado, se for CAPES, se for FACEP, é R$1.525, vai salvar a tua vida. Vai não. Você vai ter muito estresse. Não é pouco, não é muito. Então é isso. Eu não me arrependo de ter feito o mestrado, mas... não me arrependo de ter feito o mestrado, mas eu queria ter tido a chance sim de ter ficado no mercado, mas aí... eu teria que ter recebido uma proposta de emprego muito melhor. Muito melhor do que a que eu recebi. Eu não falo nem questão de salário, mas uma questão de benefícios. Então, tipo, a oferta que me foi feita foi para receber um salário muito próximo ao que eu recebia como estagiário e para morar numa fazenda no meio do nada, que não tinha saldo de internet, não tinha saldo de telefone, que eu ia ficar lá de domingo a domingo. Então, para mim, naquele momento, não valeria a pena. Eu acho que as pessoas têm que ponderar muito o que é que elas querem. O Alan, há 2 anos e meio atrás, viu que não valia a pena. Hoje, talvez valesse. Então, eu digo que todo mundo tem que ponderar. E não ficar preso... E não ficar preso a uma especialidade só. Eu tava procurando a palavra. Não ficar preso só à irrigação, só a solos, só a MIP, só a sementes. Eu tô falando somente que a Alana tá aqui, eu vi passando ela aqui, ela trabalha com sementes. Mas está disposto a aprender e a querer aprender. Está sempre disposto de sair da zoninha de conforto e aprender. Correr atrás, dizer que quer algo. E colocar meta e deixar claro para todo mundo e estimular a galera, ó, eu quero sair daqui porque daqui a 6 meses eu tenho outra coisa para fazer, eu quero correr, eu quero sair da onde eu tô. Sair da zona de conforto, eu diria que hoje é um dos principais diferenciais para quem tá no mercado. E Alan, mas o salário é ruim. Beleza, velho, é começo de carreira. Não pensa que tu vai sair hoje da graduação e vai ganhar um piso que a categoria paga, não, porque tu não vai ganhar, não. Fique muito, muito, muito satisfeito se você conseguir um salário de R$2.500. Eu não vou entrar em questão do salarial quanto eu recebo, porque a gente tem normas da empresa que não permitem. Mas é isso. Tipo, abre, se joga no mercado, se permite, ganha experiência e corre atrás. Wagner tá me chamando para ir para irrigação. Eu aceito, Wagner, um salário. Se tiver um salário um pouquinho maior que o meu, a gente negocia. Não, tô brincando, eu tô bem no big. Não tenho pretensão de sair da empresa hoje, não. Eu gosto do que eu faço. Sou feliz, sou realizado como profissional.
Então, eu acho que é isso. Se alguém mais que está assistindo aí tiver alguma pergunta, quiser mandar ou alguma sugestão. É isso, acho que o pessoal está falando que tem que ter disponibilidade para alcançar novos desafios, é verdade. Se não tiver, não adianta não, viu? É, pessoal, fica à vontade, vocês continuam mandando perguntas. Aí a gente já está quase acabando, a meta era uma hora, cerca de uma hora de live, mas ainda tem tempo de fazer pergunta, de curiosidade. Eu estou percebendo que os comentários estão com um certo delay, está chegando primeiro para o Alan do que para mim. Até por isso que muitos dos comentários o próprio Alan leu, né? Pois Fez é. leu a pergunta e leu a resposta. Eu estou percebendo que tem um delayzinho. Mas vamos mandando aí, vamos interagindo. Chegou mais gente aí. E compartilhe o link aí no, nos grupos, no privado com o pessoal para poder assistir também. Essa live vai ficar salva também. Então vocês podem assistir depois ela Pessoal, completa o que de eu queria novo. falar, Léo, é que tem muita gente que fala assim: "Ah, Alan, mas eu tenho dificuldade. Ah, eu não consegui aprender o idioma, inglês é isso e é aquilo outro." Gente, a gente tem uma porrada de aplicativos hoje na internet que pode te ensinar. Se tu pegar 15 minutos do teu dia, eu tô falando 15 minutos. Eu dei aula de inglês durante quase 5 anos. Depois que eu voltei do intercâmbio, eu só esqueci de mencionar. Eu não queria perder o idioma que eu tinha aprendido, porque eu sonhei muito a aprender, então não vou perder o que eu tinha aprendido, né? Eu corri atrás e um jeito de manter o idioma foi dando aula. Eu dei aula de inglês de turma de beginners, que a gente chama que é iniciante, até post-advanced, que seria o mais avançado. E eu sempre dizia para meus alunos: tira 15 minutos do teu dia. Em vez de estar 15 minutos vendo vídeo no YouTube, ou tá vendo stories no Instagram, ou tá vendo besteira no Facebook, sempre vai estudar. Ah, mas inglês é difícil, eu não aprendo. Ah, então vou ser bem sincero com vocês, você vai ficar ultrapassado no mercado. Porque inglês hoje em dia não é luxo. Inglês hoje em dia é necessidade e obrigação. Eu já estou correndo atrás do meu terceiro idioma, do meu quarto idioma, porque eu quero aprender. Então não pense que. Não coloque dificuldade para o que vocês querem, coloque metas. Um deserto está cheio de programa aí. Tem um site muito bom que eu uso, se você já tem um certo conhecimento de inglês, eu uso quando eu estou com alguma dúvida, que é o engvid.com. Eng de English, vid de vídeo. É engvid.com. São aulas de canadenses que são gratuitas. Tu assiste uma aula sobre determinado assunto, tu clica lá embaixo no quiz e responde para testar teus conhecimentos. Então, eu não admito hoje que uma pessoa chegue para mim e diga: "Ah, eu não aprendi porque não tive oportunidade." Não, você não aprendeu porque você não quis. Então, é isso. Eu gosto muito, eu gosto de estudar, o famoso nerdzinho, mas eu também gosto de viver a vida, eu gosto de aproveitar, eu gosto de viajar, eu gosto de sair para a galera. Se bem que agora na pandemia ninguém pode. Eu tenho vida social do mesmo jeito. E minha sabe, meus amigos, Léo sabe, a Amanda sabe, a Alane também tá aqui, a gente sai. Eu tipo, não deixo de viver porque eu tô trabalhando, eu não deixo de viver porque eu tô estudando. É lógico, tem semanas, tem dias do mês ou tem épocas do ano que eu tô realmente atarefado e que não dá. Mas quando dá, a vida é normal. É isso. É a questão do equilíbrio, né? Que a gente comentou. Pois é. Romero está mandando aqui os parabéns, Alan e Leonardo, pela live. Conteúdo riquíssimo para os alunos e concluintes do curso. Romero, você é o próximo, viu? Não vai Vou entrar correr em não, contato Romero. para a gente marcar nossa live também. Pois é, então eu conheço o Henrique que falou aqui mais cedo. O Henrique é um caso de sucesso também no mercado, porque o Henrique está trabalhando, ele começou com um estágio e já entrou numa empresa e está trabalhando hoje na área. Então, tipo, ele também é um caso de sucesso. Não só eu, não só outras pessoas que saíram da graduação e que saíram do mestrado, mas que a gente. Eu posso dizer por mim, hoje eu sou feliz com o que eu faço, eu sou bem remunerado pelo que eu faço, e não só eu, mas várias pessoas. Então, aquelas pessoas que dizem que é impossível, basta você querer. Tem um monte de grupo, gente, na internet, um monte de grupo de WhatsApp, um monte de grupo de Facebook, um monte de página de Instagram. Então, vai lá, se inscreve, começa a ver. Eu tenho até aqui no WhatsApp, que eu ainda tenho, mando para os meninos de vez em quando. E tipo, só vai, não tem medo, mete a cara e vai. "Ah, Alan, mas eu vou levar o não na cara." Beleza. Uma hora teu sim vai chegar. Agora não se acomoda. Não se acomoda, porque se acomodar é complicado.
Bom, é isso, né? Alan, vou pedir para você concluir, né? Eu acho que a live foi muito rica, o pessoal concorda e está comentando aqui exatamente isso. Mas eu vou pedir para você, além de tantas experiências que você compartilhou, de tantos conselhos, que você dê o seu último conselho, né? Para a gente poder já encerrar. A live vai ficar salva, pessoal, e eu gostaria de pedir para que vocês participem, né, tanto alunos da graduação, especialmente, porque o intuito da live é muito mais direcionado a quem está na graduação do que a quem já se formou, né, a gente está tentando trazer essas pessoas justamente para poder compartilhar as experiências que está tendo no mercado com a gente, né, então participem, comentário, mande para as pessoas que você conhece, próximas, para as pessoas que precisam desses conteúdos, né, e quem quiser ser mediador também, entre em contato com o perfil da coordenação lá no Instagram, e a gente entra em contato e prepara uma live especial aí para a gente poder dar continuidade a esse projeto aí. Então, tá bom. Tem mais um aí, o Henrique, opa, ó, eu falei no Henrique aqui, ele já falou, dizendo que topa, então... É, tipo, já dá pra chamar mais ele. Tem o Romero, tem o Wagner, tem o Henrique. O Henrique é muito, faz muito bem o que ele faz. É excelente profissional. A gente pagou algumas disciplinas juntos. E, então, tipo, eu conheço ele como pessoa. Então, gente, não desiste. O que eu deixo como mensagem final agora na live é: não desiste. Se tu quer alguma coisa, vai atrás. Mete a cara e só vai. Ah, mas chegar no mercado é difícil. Dá o primeiro passo, velho. Depois que dá o primeiro passo, depois que você chegar no mercado, que você adquirir uma bagagem grande, aí você pode começar a barganhar salário, aí você pode começar a barganhar empresa, aí você pode chegar para o teu gestor e dizer, não, eu não vou mudar de cidade, não, por conta disso, disso, disso. Mas aí você só pode fazer isso quando você tem bagagem suficiente do mercado. Então, eu tenho uma frase comigo que eu digo, eu estou na hora de me ferrar. Eu estou na hora de aprender o máximo que eu puder, dar o máximo de mim para ser reconhecido pelo que eu faço. E sendo reconhecido pelo que eu faço, aí sim eu posso começar a barganhar isso. Então, para aqueles que estão pensando que é impossível, eu estava no mesmo lugar que vocês estão aí agora, há 2 anos atrás, 2 anos e meio atrás. No mesmo lugar, não tinha diferença não. Eu posso até sair melhor. Eu estava no mesmo lugar que vocês estão aí hoje, há 1 ano atrás, quando eu estava, ano passado, fazendo seleção para as outras empresas. Então, eu estava lá há 1 ano e onde eu estou hoje. Quero crescer muito dentro da companhia, dentro da empresa que eu trabalho hoje, muito mesmo. E sei que tenho chance de crescer, tenho um gestor que é maravilhoso, não tenho nada para falar dele. Tenho colegas de trabalho que são muito tranquilos, então eu digo para vocês que façam network, trabalhem direito, dê o máximo que vocês podem para que vocês possam, daqui para frente, depois que entrar no mercado, que ganhar experiência, que ganhar know-how, aí sim começar a barganhar coisas. A gente está na hora de aprender, gente. Não é porque eu sou formado que eu tenho mais conhecimento que o Léo, que está se formando, né? Porque eu sou formado que eu tenho mais conhecimento que qualquer outra pessoa, não. Sou igual a cada um de vocês. Só que eu me esforcei um pouquinho mais para chegar onde eu cheguei hoje. E é isso que eu deixo para vocês. E eu agradeço a oportunidade. Se alguém tiver alguma dúvida, me manda um direct no Instagram. Tá lá o meu arroba, acho que não, na página. Se a coordenação precisar que eu seja mediador, também não teria problema, só me avisa. E estamos juntos para isso, né? Porque eu saí da rural, que eu deixei de ser rural, pelo contrário. Amo a universidade que estudei. Não troco a rural por nenhuma universidade aqui no Brasil. A gente tem professores excelentes, que muitas vezes a gente não dá nada por eles, mas a gente tem professores que são muito, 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 muito bons. Por exemplo, o professor Ivan, o professor Rosimar, a professora Vivian. Eu não tive a chance de falar com o professor Antônio, então não posso falar dele. Mas Vivian, Rosimar, Dimas sabe muito, gente. Muita coisa que eu vivo hoje na empresa, eu aprendi lá com aquele velhinho, ó, lá na graduação. Então valorizem os professores que vocês têm hoje. Valorizem a coordenação que vocês têm hoje e vistam realmente a camisa do curso. Eu posso dizer para você hoje que eu tenho orgulho de dizer que eu sou engenheiro agrônomo formado pela UFRPE. E ninguém terá esse orgulho de mim, é algo meu. A universidade tem as carências? Tem. A universidade tem as suas dificuldades? Tem.
Mas o profissional que eu sou hoje foi graças à Rural. Foi graças aos professores que estão lá. Graças àquele professor miserável que me levou para a terceira, que eu fui fazer com ódio. Mas eu sou um profissional que eu sou graças a ele. Tipo, tem professores que eu amo, amo de paixão. Vivi é um exemplo, Rosimar é outro. Amo elas duas. Tipo, acho que elas, para mim, são referência no que fazem. O professor Divan, ele é muito, muito bom. Ele cobra. Mas ele é muito bom no que ele faz. Então, não deixem de lado, não. Aproveitem as chances que vocês têm. Aproveitem enquanto vocês são alunos. Porque quando vocês vêm para o mercado vai cobrar. Uns mais, outros menos, mas ele vai cobrar. Mas é isso. Muito obrigado e eu espero ter ajudado, espero ter esclarecido as dúvidas de vocês. Se tiver alguma dúvida, me manda lá, me manda mensagem, me manda um direct, se precisar, pede meu WhatsApp para quem tem, eu respondo, não tem problema não. É isso. É isso aí, perfeito. Obrigado, gente. Agradeço a todos que participaram aqui nos comentários, a todos que estão assistindo, ao professor Antônio, né, pela iniciativa. É muito importante a gente poder estar construindo esse projeto juntos. São os primeiros passos ainda, né, como o Alan falou muito na live, mas são passos que são importantes, né? Então, a gente tem muito orgulho de poder contribuir com isso. Obrigado, Alan, por aceitar o convite, de poder vir. Obrigado a vocês por convidar. Foi muito legal a conversa da gente e acredito que vai agregar bastante valor a todo mundo que assistir. Obrigado mesmo. Obrigado a vocês e tamo junto. Precisando de ajuda... Tamo aí. Valeu, um abraço. Valeu. Tchau, tchau.